Ouvi um carro chegar. Deve ser a Cristina. Por que ela está demorando a entrar? Cristina! Foi você que chegou? Cristina, o que faz apoiada no motorista? O salto entortou e eu pisei em falso. Se não fosse o Ivan, eu teria caído. Fico grata, Ivan. Ai. Me ajude, Rafael. Ô, oh, minha filha, você está bem? Ah, sim, eu só torci o pé, mamãe. Culpa da vaidade que faz nós, mulheres, andarmos de saltos tão altos. Não podemos subir agora. Eu gostaria de conversar com você. Demorou tanto a voltar, Cristina? Não me diga que está com ciúmes, Rafael. Não. Eu não estou com ciúmes. É que às vezes você desaparece. Fui à igreja rezar. Pedi perdão pelos meus pecados. Tenho errado muito, Rafael. Nem sei como ainda tem paciência comigo. Eu tenho pensado muito no nosso casamento. Não fale nada. O Natal se aproxima, vamos falar só de coisas boas. Espero que não tenha dado ouvidos às acusações do Eduardo. Não. Ele não tem como provar acusações tão graves. E você não seria capaz de chegar tão longe a ponto de falsificar o exame de gravidez, não é? Claro que não, eu nunca faria isso. Depois de você e sua mãe fazerem me sentir tão culpado pela perda dessa criança, eu não perdoaria tanto cinismo, tanta mentira. Seria o fim do nosso casamento, eu sei. Não só o fim do nosso casamento. Seria o fim de qualquer tipo de relacionamento com você. Até a amizade. Por que eu não posso contar tudo pro Roberval? Ele vai fazer a Dalila andar nos trilhos. Hélio, nós nunca fizemos mexericos nem maldades pra fazer o que é certo. Não vamos começar a fazer isso agora. Ah, Serena, mas é a verdade. O Rafael precisa saber o que houve. A verdade sempre aparece. Nós não sabemos qual vai ser a reação do Roberval. E se ele brigar com a sua irmã? Bem que a Dalila merecia uns trancos. Ai, eu não aguento mais ouvir a Clarinha chorar, Roberval. Por que será que bebê chora tanto? Eu acho que é por saber que tem tanta gente ruim nesse mundo, Hélio. Não se preocupe, eu cuido dela. A Clarinha. Ai, vem com o papai. Vem com o papai, vem, vem pegar. Papai foi na roça, mamãe nunca fez. Nananene.